pessoal a da Cardano agora 23 e quatro da noite aqui na Espanha no Brasil começo de tarde de 18 e 4 ela segue escalando aqui a nossa aresta inferior da grande canaleta virtual de alta é normal essa esse peso no papel ao transitar por dentro da nuvem de shimoku aqui no 8 horas mas o mais relevante nessa análise é que na projeção de 26 períodos a nuvem de shimoku já abriu uma um ensaio de nebulosidade esverdeada a mesma realidade se reflete no squeeze que tá mantendo as barrinhas na no primeiro quadrante da banda superior da métrica e o mesmo se reflete no macd em que ambas as linhas exponencial curta e lenta migrando para a banda superior da métrica. Então, pessoal, é nítido que a Ada tá testando aqui o fundo dessa nossa canaleta virtual de alta para depois encarar essa faixa resistencial aqui, ó, em 1.60, 1.59, com alguns picos para 1.62, 63. Essa aqui vai ser a primeira, o primeiro target relevante que impôs essa correção aqui do dia 9 de junho e a correção do dia 15 de junho, tá pessoal? Então, o próximo target relevante da ADA, ah, da Cardano, é 1,60, 1,62 para acumular e, quem sabe, partir para novos patamares, que no caso seriam essas duas. Essa, essas, esses dois topos aqui, ó, em 1.80, 1.82, que aí ficaria para uma próxima análise, caso a Ada já iniciasse essa pernada impulsiva em direção a 1.62, que eu acho que vai acontecer nas próximas horas, porque ela está testando e lambendo aqui a aresta inferior dessa nossa grande canaleta virtual de alta. Daqui a pouco eu volto para fazer análise de fim de tarde da BTC da Bitcoin. E quem quiser sugerir análise de algum ativo é só colocar nas mensagens abaixo, pessoal.